bateria, não faça falta agora não. Bora, bora. Tá live, boys. Absoluto. Opa! Calma aí, Cira! Ah, você me bate pra poder me rodar ainda, sabe? Pra poder tentar me passar. Fazer esse recurso aí também, safado. Porra, Gabriel Pedro, você me ajuda aí, né, amigão? Vai, dá esse dive aí pra você ver, olha lá. Olha o Siraf, olha o Sira dando dive. VSC, Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa. O safety car virtual vai terminar. Mantenha o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando. Espere a bandeira verde. Olha o Siraf, tá doidado isso, filho. Sira hoje não tá batendo bem das ideias não, filho. Senhora, aí é grave, hein, amigão. Aí o amigão me sacaneou, né? Ele foi lá pra fora da pista. Muito, cara. Tem que me livrar desses caras. Ah, filho, vou fazer igual o Cira, filho. O carro samba muito. Você viu? Agora quem vai tomar um aviso sou eu. Nossa, quase chumbei a galera. Ah, não, não. Pelo amor de santo Encontrou Deus, nova estratégia de imbecil. corrida para você no seu painel MFD. Dê uma olhada. Cuidado em todo o percurso. Safety. Hã? Sei lá, cara. Era um imbecil que tava brigando comigo ali, velho. Pelo amor de Deus. Não, olha só a liseira, cara.
cara foi mais rápido pra guardar a asa do Pinata. Pra guardar minha. O Pinata tava de asa quebrada também? Ué, que asa era aquela que ele tava guardando? Ah, porra, o cara ali guardou a asa antes de eu. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Tem ultrapassagens até a primeira linha do safety car. Fique na posição até as bandeiras verdes. Amigão, sinto lhe informar, mas eu torrei, viu? Torrei a bateria pra passar. Vai ter mais reta que eu, provavelmente. Deve ter mais reta que eu. Nossa senhora, frear antes? Bora, amigão, não fica me segurando não, que você tá lento, porra. Alô! Obrigado, Pina. Você é um gentleman. Perde não, cara. Aceito. Sugere que essa chuva forte vai continuar por um tempo. Sim. Nossa senhora, ele freou cedo pra caralho, mano. Olha que filha da puta, cara. Você não tem punição não, cara. Não, cara, ele só freou cedo, velho. Eu que mosquei. Porra, ele freou, sei lá, logo depois da placa de 100 ali, cara. Tá louco. Logo assim que saiu da placa de 100, ele freou, velho.